Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é sábado, 29 de fevereiro, eu vou iniciar pra vocês mais um vlog de rotina aqui, tá bom? Agora são 8 horas da manhã, já acordei animada hoje, já tomei um banho, já dei uma hidratada no rosto, aproveitei que o marido tá segurando o Nicolas e tomei um banho demorado, gente. Faz um tempinho que eu não tava tomando um banho demorado desse jeito, sempre correria. Então hoje eu consegui tomar um banho tranquilo, dei uma lavadinha no cabelo e agora eu tô preparando um cafezinho aqui. E hoje o Nicolas tá fazendo 3 meses também. Eu vou levar ele hoje pra tomar a vacina de 3 meses. Ai, gente, que dó! Tô preparando aqui o banho dele também, porque eu vou dar banho nele antes da gente sair. E de lá eu vou passar no mercado também comprar algumas coisinhas. Não sei se vai dar pra gravar, mas se der, eu gravo pra vocês, tá bom? E quando chegar em casa, eu gravo pra vocês o resto do dia, o que que eu vou fazer. E tô aqui, gente, preparando café. E o Nicolas tá lá com o pai dele agora. No quarto, então eu tô aproveitando, tô dando uma organizada aqui, tá? Eu espero que vocês gostem de acompanhar a nossa rotina de hoje, tá bom? Então convido vocês a deixar o seu like, se inscrever aqui no canal, me seguir lá no Instagram e vamos lá acompanhar essa rotina de hoje, meus amores. Então é isso, vem comigo. Bom dia! O sol já nasceu lá na fazendinha. Bom dia. Bom dia. Bom dia, neném. Bom, gente, já tomei café. E agora eu vou separar a roupa do Nicolas, que ele vai sair. Vou dar um banho nele. E vou arrumar também a bolsa que eu vou levar pra rua. Porque eu não organizei nada ainda. Coloca a fralda, lenço umedecido. E tudo ainda tá escuro aqui, gente. Eu ainda não abri nada. Tá tudo escuro ainda. E agora sim, luz. Então é isso, gente. Eu vou dar uma organizada aqui na bolsa dele que ele vai levar pra rua. Que ele vai levar, não. Que eu vou levar. É isso, gente. O Arthur também vai comigo. Eu vou botar as fraldas aqui. Bom, gente, eu tô arrumando aqui a bolsa do Nicolas que eu vou levar pra rua e separo sempre aqui o que eu vou levar. Aqui, trocador, fralda, lenço umedecido, uma manta e uma troquinha de roupa. Então eu vou colocar tudo aqui dentro da bolsinha, gente, pra levar. É isso, o Nicolas tá aqui, ó. Vou dar banho nele também e trocar essa roupa dele. Ontem tava frio, por isso que eu agasalhei ele todo. Ai, que. Que vai tomar um banho. Vai tomar um banho muito gostoso. Eu vou tomar banho muito gostoso. Eu vou tomar um banho, gente. Tomou um banho e tá bonito. Tá cheiroso, gente. Olha que roupa mais bonita. Tá muito bonito. Bom, gente, já chegamos aqui. Uma vacina. O Nicolas tá aqui, ó. Mamando pertinho. O Arthur tá aqui. Dá oi, Arthur. Oi. Então, a gente tá dando um dó. Tem muita gente aqui pra tomar vacina. Eu já tô com pena, gente. Tô com dó dele. Ele tá quase dormindo. Ai, gente, dá um dó. Né, filho? Logo hoje, que ele faz 3 meses, ele vai tomar a vacina. Que dó. Tá dormindo, gente. É isso. Mas mãe é pra isso mesmo, né? Bom, meus amores, chegamos em casa agora. O Nicolas está dormindo. Coloquei ele lá na cama pra dar uma descansada. Acabou que eu nem fui no mercado, porque eu fiquei com pena, sabe? De ir com o mercado com ele. De ir pro mercado com ele, ele furadinho da vacina. Então eu trouxe ele pra casa pra descansar um pouquinho. Gente, eu tô organizando aqui algumas coisas aqui na cozinha. Então eu fiquei com muita peninha de levar ele pro mercado assim, furadinho. Então eu trouxe ele pra casa. Se ele estiver melhorzinho durante o dia, mais tarde, né? Eu vou lá no mercado comprar algumas coisinhas. E eu tô aqui guardando as loucinhas do escorredor, porque eu vou lavar mais loucinhas que tem aqui na pia. E é isso, vou mostrar pra vocês aqui na nossa rotina. Escuta o barulho, gente, porque nós estamos arrumando a cozinha. Eita, o Arthur tá me ajudando aqui, ó. Estão guardando algumas panelas ali no armário. E é isso, meus amores. Eu espero que vocês gostem de acompanhar essa rotina de hoje, tá? É isso. E, gente, eu tomei vacina também. Ó, tava nem esperando, gente. Fui furada também. Nossa, fui pega de surpresa. Então é isso, gente. Eu vou dar uma organizada aqui na cozinha.
vou lavar mais roupas do Nicolas também, gente, que eu tô lavando roupa do Nicolas quase todos os dias. E hoje tem bastante roupa pra lavar. O tempo não está muito agradável, tá nublado, mas mesmo assim eu vou lavar pra não deixar acumular muita roupa, sabe? Então eu vou lavar e deixar aqui na varanda mesmo, pra secar, porque não tem sol, mas tem vento. Então a roupa seca com o vento. E é isso, gente. Então eu vou agilizar aqui, dar uma organizada na cozinha enquanto o Nicolas tá dormindo. Tá bom? É isso, gente. Então bora lá, vou adiantar algumas coisas por aqui. O Nicolas acordou, ele tá chorando bastante. Barulho. Eu vou lá ver ele agora, porque ele precisa de atenção, né? Que tomou vacina e fez aquela manhãzinha. Ó, gente, tá chorando, o quarto tá escuro, desculpa. Então eu vou dar uma atenção pra ele, gente, depois eu apareço por aqui, tá bom? Agora tá chorando bastante. Consegui colocar o Nicolas pra dormir e ele tá meio enjoadinho, gente. Eu acho que ele vai ficar manhoso o dia todo. Então, vou ter que dar um pouco de atenção pra ele hoje. Agora, gente, são meio-dia. Eu já lavei banheiro, já coloquei roupa no varal. Tô fazendo tudo correndo. Agora, gente, eu vou comer e vou tirar minhas marmitas que eu congelei aí pra semana. Quem acompanhou o último vídeo aí, eu fazendo as marmitas. Aqui, gente, as marmitinhas já estão prontinhas. Agora eu vou tirar uma pra almoçar. E eu vou tirar de carne moída com purezinho de batata doce, gente. Que tá uma delícia isso aqui, ó. Então eu vou tirar esse, vou colocar no micro-ondas. Ó, gente, eu vou tirar aqui a carne moída com batata doce. E agora eu vou colocar no micro-ondas pra eu comer. Vou colocar 5 minutinhos. Gente, consegui colocar o Nicolas pra dormir novamente. Ai, tá um negócio agarrado aqui. Coloquei ele pra dormir, ele tá meio enjoadinho, gente. Essa vacina tá dando reação, ele tá ficando chatinho, manhãozinho. Tá chorando toda hora, eu coloco ele pra dormir, ele chora, ele reclama. Então, essa vacina aí vai dar... Essa vacina vai dar reação e ele vai ficar manhoso, gente. Ele não é de ficar manhoso assim. Mas ele tá um pouquinho chatinho, também tá frio. Quando toca assim na perninha dele, ele reclama. Então, eu vou auxiliar Arthur agora. Ele vai... fazer o trabalho da escola, ele trouxe bastante trabalho de escola, então eu vou dar uma atenção pra ele aqui também, porque tem que dividir a atenção entre os dois, né, gente? Mãe de dois não é fácil. E é isso, gente. E uma vizinha trouxe pra mim agora uma fruta que eu amo. Ai! Uma fruta que eu amo demais, que é jaca. Comenta aqui se você também gosta de jaca, gente. Eu sou apaixonada, eu amo. E ela trouxe já num potinho, já prontinha pra comer. Nossa, essa vizinha merece palmas. É isso, agora eu vou comer minha jaquinha e vou auxiliar o Arthur aqui no trabalho da escola. Ó, gente, eu tô aqui auxiliando ele, já separei os livros, ele tá aqui com o trabalho da escola, tá fazendo algumas coisinhas, né, Arthur? E o Nicolas já acordou. É, o Nicolas acordou de novo. Oh. E eu tô aqui comendo a minha jaquinha, gente, olha que delícia. Oh. Muito bom, gente, eu amo jaca demais. E o Nicolas acordou. Bom, gente, quando eu ia sentar pra comer minha jaca, o Nicolas acordou novamente. Então eu vou deitar aqui com ele e colocar ele pra dormir novamente. Gente, tá assim, tá meio chatinho ele. Gente, eu tô meio chatinho, gente. Eu tô meio chatinho. Oh, coisa fofa, meu Deus. Oi, gente, tudo bem? Dia seguinte, meus amores. Ontem eu não consegui gravar mais nada pra vocês porque o Nicolas... tava muito enjoadinho, gente, deu uma reação à vacina, ele ficou com febre, ele tava muito chatinho e queria muito a minha atenção, então eu fiquei com ele no colo,
Passei, dei bastante atenção, dei carinho a ele pra ver se ele acalmava. E a médica receitou paracetamol em caso de dor e febre. Então foi isso que me ajudou, porque eu dei paracetamol e deu um alívio. Ele parou de chorar, a febre abaixou, ele conseguiu dormir, porque ele não tava conseguindo dormir. Então eu não consegui gravar pra vocês mais nada ontem, porque realmente eu tava dando atenção pra ele. E hoje já é domingo e é isso, gente. Então eu vim só finalizar esse vídeo mesmo, porque eu te esqueci de finalizar o vídeo ontem. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado de ter acompanhado aí nosso vlog de sábado, tá bom? Então eu peço que você deixe o seu like aqui pra ajudar na divulgação do nosso canal, que é muito importante o seu like, tá bom? Você que é novo aqui no canal, tá assistindo os vídeos e não é inscrito, se inscreva, é só apertar nesse botãozinho vermelho que sua inscrição será feita. E não esqueça de ativar o sininho, porque assim o YouTube te notifica de quando tiver vídeo novo, tá bom? E pra quem é novo aqui no canal, eu posto vídeo segunda, quarta e sábado às 6 horas da noite. Tá bom, gente? É isso. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!